Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e eu esqueci de ligar a automação aqui. Rapaz, que vacilo. Aí. Aqui eu já configurei aqui o sensor para só puxar o gás quando estiver acima de 2 kg, para não ficar gastando energia à toa aqui. Já tenho bastante gás natural armazenado aqui para começar o processo de resfriamento. Isso aqui só vai fazer isso, tá? Então. Tô tranquilo. E eu tenho duplicantes machucados. Ó, tenho 3 abaixo de 85. Vou começar pelo Vinícius HD. Vinícius HD. Vamos fazer mais. Aqui eu não preciso mais disso. Vamos colocar mais duas macas aí. Disponível na tela. Vou recuperar mais rápido aí a vida desses duplicantes. Eu vou aproveitar esse calor aqui para plantar a pimenta coquinho. Vai ser aqui, já tá, tá muito longe da minha água poluída, né? E planta desse lado aqui mesmo. Fazer aqui, ó, na reta do. De 8 só. Pra sustentar 16 duplicando. Depois, se eu precisar de mais, eu faço mais. Mas no momento eu só preciso de 8. Vou plantar 10 só pra. Errado aqui. Aqui eu acho que tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou minha rocha aí, Guiné. Ô louco. Dois banheiros entupidos de novo. E o terceiro tava quase entupido também. As pesquisas quase terminando, depois eu faço fundição e aí o resto das pesquisas eu não uso mais a minha água fria para pesquisar. Eu já começo a utilizar a água filtrada, já a água 40 graus. Tô mudando de elemento errado aqui, né? Tem mais rocha ígnea. Ali em cima ali. E isolar isso aqui. Mesmo que seja aquarianito, não vai ter jeito. Não, vou esperar rocha aí, né? Vai pegar já ali, ó. Pronto, resolvido. Pera aí, mano. E que demora? Aí, 2 toneladas, 3 toneladas, 4 toneladas, boa.
pimenta coquinho já aqui. Tá meu comestível aqui disponível. Só fruto de seda grelhado, já eu paro. Mais 8 ciclos eu já paro já de fazer isso aí. Eu acho que eu já posso dar início já ao meu projeto de resfriamento de água e oxigênio. Comida já tá tranquila. Essa fumarola é muito sem vergonha. Aqui tá tudo pronto. Só falta colocar o cano. Oh, liguei o fio errado? Nossa. Eles conseguem plantar por cima, tá? Pimenta coquinho. Ah, eu não peguei nenhuma semente ainda. Que sacanagem. Ele entra aqui. Sobe aqui. Prioridade 9. Acho que já tá, já. O problema é colher pimenta coquinho. Vamos resolver esse problema. Acho que já dá pra parar de fazer o fruto grelhado, porque ele é, não vale a pena, tá? O fruto grelhado, ele é muito... Por enquanto tá mantendo eles a 99. E aí... Tá, vou dar uma parada na comida agora. Vamos ver. Coquinho, ok. Saber que se dane, já vou fazer fruto recheado já. Mete bronca. Abre aqui. Colhe aqui, colhe aqui, colhe aqui. Falta quanto pra esse aqui? 98. Esse vai demorar muito. Esse aqui vai demorar muito. Tirar logo tudo. Aqui vacilando. Não tem medo não, tá? Não tem medo de explorar o mapa não. Tranquilão. De 10, 7. Tem um agricultor já pra fazer isso. E aqui eu vou ter uma bomba. Três no começo, mas depois eu vou ter que automatizar. O problema de pôr 10 é que eu vou ter que usar dois braços para automação. 2, 4, 6, 8, 10. Se eu pôr 9. Ah, deixa 10 mesmo. Enquanto eu vou ter que deixar com 3 de altura. Se eu deixar com 4, eles têm que regar por cima, né? Aí, beleza. Comida, comida. Por um duplicante. Nossa, 8 de manuseio. Tô tentado, hein? Também é. Cara, 8 de manuseio faz uma baita diferença. Vamos ver quem foi o último escrito aqui. Hurricane. Eu acho que é assim que pronuncia. Hurricane. Seja bem-vindo. Você manuseia, mano. É isso aí que você faz. Essa é a sua história. Engenheiro geral.
Hurricane. Mas usei. Mensageiro. Avar. Você já vem pra cá já. Você é o mestre da cozinha. Mano. Eu vou pôr você como fazendeiro só por colocar mesmo. Porque... Vamos lá, agora. Ricardo Oliveira. Vou colocar como pesquisador já pra começar a ganhar pontos de. E você vai pra mineiro pra escavar material mais resistente. Tá, agora vai uma bomba aqui. Vou colocar ela do lado aqui. Deixa eu já começar a preparar o encanamento. Por isso que eu quebrei rocha ígnea naquela hora. Toneladas, não vai dar pra muita coisa não. Deixa eu ver o que eu vou aprontar aqui. Ó, essa bomba aqui. Agora ficou ruim, soterrado. Fazia tempo que não acontecia isso. E foi o Hurricane. Acabou de chegar já fazendo caquinha. Vai ficar também. Foi ligeiro, Thiago. Falando nisso, eu tenho mais duplicantes machucados, né? É o Leandro Masser e o Rodrigo Drummond. Leandro Masser. Rodrigo Drummond. Não alcança ali. Coisa, hein? Foi as duas que faltou. Meus amigos, vocês são ninjas. Vocês são ninjas. Olha os outros aqui em cima também. Logo quatro presos de uma vez. Tá, eu preciso acertar isso aqui agora. Pra eu conseguir subir esse cano aqui, eu vou ter que fazer uma escada aqui, ó. Radiador. Liberar mais calor ainda. A 35,8. Tá no limite para nascer a pimenta coquinha. Lembrando que eu dei uma parada na produção, né? Ó, fruto 99%, tá tranquilo. Tá fresco ainda. Aqui. Aqui nós temos um total de 1.440. 1.560. Eu posso ainda pôr um filtro ainda nessa brincadeira aqui. Ainda posso pôr um filtro nessa brincadeira. Não vou mais pesquisar por enquanto, ou vou fundição?
que deu uma sossegada no consumo. Eu quero fazer uma estação a hidrogênio aqui, ó. Essa área. Para isso eu preciso movimentar essa água aqui primeiro. Eu preciso dessa água já no lugar dela já. Eu vou tirar esse granulador daqui. Não preciso mais dele ali, que agora eu tenho 3 toneladas de ferro já. 7 toneladas de ferro. Não para de subir. Vou mandar água para pimenta um pouquinho, rápido. A ignia lá em cima. É tão pouca a quantidade que tá saindo aqui de gás natural que ele mal tá aquecendo. Mal tá aquecendo. O bioma que tá aqui já tá mais quente do que é. Aqui fica quente mesmo, né? Não tem jeito, né? Mas o bioma aqui do lado aqui tá mais quente do que a área onde tá puxando o gás natural. Tá. Aqui ainda cabe um filtro ainda nessa brincadeira aqui. Só tem que tomar cuidado porque eu não tô dimensionando aqui os canos de água do resfriador aquático. Tá entrando cloro na minha plantação. Ó, já acabou meu fertilizante, ó. Mais um pouco para pegar aqui. É bom que vai dar uma aquecida aqui dentro já, por causa dos canos de ferro que tá construindo. Lembrando que o limite da pimenta coquinha é de 85 graus, né? Então, de 35 a 85, tranquilo. Porque assim que a água começar a entrar lá no sistema, essa temperatura vai cair um pouco. Tá, vamos começar a dimensionar esses canos aqui. 8 toneladas só de rocha ígnea. Vamos buscar. Fazer cair direto na base essa rocha aí, né? Aqui tá por enquanto esse cloro aí. Voltar a mexer aqui com os canos. 17 toneladas. Aqui é a entrada. A entrada de água. Vai vir dessa bomba aqui. Faltou um detalhe nessa entrada aqui, né? Sei lá, isso aqui. Sei lá, aqui faltou um interrompedor. Não esqueça do interrompedor para não congelar. Interrompedor aqui com um sensor térmico. Aqui. Essencial. Ele acha que ele já ficou em cima já da energia. Já ficou energizado. Sistema completo, quanto é que ele tá dando? 1440, tá, ainda não liguei ele aqui.
Liguei aqui, o cabo automatizado. Muito bom. E eu já começo a mandar essa água gelada lá para baixo. Complicado. Se é assim, um pra cá e um pra cá, que aí a água vai pingar 10 kg de água fria de cada lado. Nome é Rocha Ígnea. Rocha Ígnea, né? Ah, feito de arenito. Ah, mas não tem problema, essa água volta fria. Na verdade, não precisava nem ter feito de arenito, podia ter feito de rocha normal mesmo. Ó, 20 mil calorias. Pimenta coquinho já vai começar a nascer. Vamos começar a produzir fruto recheado. Por que que não tá fazendo ainda? Se tá no automático aqui. O que que falta pro fruto recheado? Falta pimenta coquinho. Estranho. Que eu tinha pego um monte de pimenta coquinho. Aqui vai começar a pingar água dos dois lados, fria. E a bomba tem que ficar exatamente no meio para pegar a intersecção dessa temperatura aí. É aqui, é aqui. Essa bomba vai substituir essa bomba aqui, tá? Então pode ser ligado no mesmo sistema. Só vou deixar o sistema meio que preparado. Vai alimentar a pimenta coquinho, lá dentro tá 40 graus, tá ótimo. Muito bom, aqui eu sustento 16 duplicantes. Quem vem lá? Não construtivo? Temos aqui um ótimo duplicante, ó, o Ariel. Não. Mais um duplicante ia me ajudar bastante, mas. Ciclo 39. Começar a gastar esse gás natural. Já tá na hora já de começar a bombear essa. No caso, já tô gastando, né? Essa bomba aqui já tá puxando já pra pimenta coquinho. Eu desconstruí aqui. Deixa eu tirar o supercomputador daqui. E aqui eu vou fazer aquele esquema lá. Assim, né? Três. Na verdade são quatro, porque tem que ter uma saidinha aqui. Fecha aqui. Pra não deixar a água encostar no, na bomba. É isso mesmo. E mais duplicantes. Ó, já começou a sair fruto recheado. Agora a moral vai estourar. Então já vão começar a passar os caras para as profissões nervosas já.
tá com 24 de moral já. Quem pode ser engenheiro? Thiago Maciel já pode ser engenheiro. Rodrigo Drummond, mensageiro. Quem mais pode ser mensageiro aqui que tá? Rodrigo Fernandes. Onde é que ele tá? Ah, não, ele tá de pesquisador já. E Vinícius HD, engenheiro elétrico. Já já a gente vai começar a mexer com os geradores. Tá rodando. Eu vou deixar pra fazer os trajes só quando eu tiver com o meu sistema pronto já, tá? Sistema de oxigênio, eu vou trabalhar com três linhas de oxigênio de 1 kg, tá? Duas vão para a base e uma vai sair quente direto para os trajes. Eu não preciso resfriar a linha dos trajes. Vou ficar parado aqui. Não entendi. Vitais, vamos ver como é que tá a saúde dos meninos. 88, tranquilo. 88 recupera na cama dormindo. Sala de recreação talvez por aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20 duplicantes cabem aqui nessa encrenca. Temperatura de entrada. Quando tiver acima de 13. Construir os dois cantos. Ok, já começamos a bombear água já para os dois lados. Essa água que vai vir daqui, que eu vou filtrar, ela vai cair aqui mesmo com germes, tá? Mesmo com germes, ela vai cair aqui. Para manter o ciclo funcionando. Isso aqui já. Depois vou colocar o removedor de carbono aqui pra baixo. É a nossa primeira retirada de dióxido de carbono. Todo mundo trabalhador. Bomba manual de rocha ígnea. Ela vem aqui. Aqui vem uma saída de líquido. Mais um bloco aqui. E já vou deixar o cano passado. Não sei de onde vai vir, mas já vou deixar ele aqui já. Ok, a entrada de da água poluída. Aqui. E a saída, por enquanto, eu não achei nenhuma fumarola ainda de vapor frio. Tô meio que refém por enquanto do tudo certo aqui. Essa água vai ser usada pra tudo aqui. Isso aqui eu vou deletar, então já posso fechar aqui. Como diz o Rick, tranquileba. Vou colocar essa água aqui pra parar de ficar molhando o pé.
É, plantinhas do frio. Não vou utilizá-las. Eles conseguem pegar. Essa altura aqui, eles conseguem pegar essas coisas. Olha lá, já pegou. E o cano que vai sair daqui. Pegar esse sistema aqui, ó. Por enquanto tá tudo conforme o plano. Começou já a produção? Não, porque faltou construir este cano e este cano. E já começa a cair, pingar água lá. Construir isso aqui também para a água pingar por igual de um lado para o outro. O que vai limitar a altura da água são as duas saídas, tá? Quando a água chegar a uma tonelada na altura das duas saídas aqui, automaticamente o sistema vai parar de funcionar. Começou a oscilar com a temperatura 10 graus, ó. Enquanto a água estiver passando aqui até 13 graus, o sistema vai ficar aberto. Olha lá, já começou já. E aqui, fazendo dessa maneira aqui, ó, eu vou separar o líquido. Vai pingar 10 kg aqui e 10 kg aqui sempre, ó. Olha lá. Tá vendo? Eu faço com que separe o... Eita, tá dando umas travadas bonitas. Construindo o cano. Tá vendo? A água fria começa a pingar dos dois lados. Muito bom. Beleza. O objetivo desse episódio foi alcançado. O que que tá acontecendo aqui? Temperatura corporal? Sério? Espera aí que já vai esquentar de novo. Esse resfriador aquático aqui, ele vai fazer o serviço dele de aquecer essa água para vocês aí. Então, por esse episódio aqui, o objetivo está cumprido e provavelmente no próximo episódio a gente já começa a ver a parte da geração de oxigênio. Ciclo 42, tudo ok, tudo estabilizado. Pimenta coquinha 48%, 27 mil calorias. Eu tenho fruto de seda guardado, mas estou esperando o pimenta coquinho nascer. 27 mil. Seria... Falta quantos ciclos aqui? Tá na metade, falta 4 ciclos. Acho que dá sim. Se não der, eu faço o fruto grelhado mesmo. Mas vai dar sim. Eu tirei o fruto... Não, tem que deixar por enquanto, né? O fruto grelhado. Eu não tô fazendo ele. Beleza, então. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.